atrações principais. Eliminado, machucou. Só aquele ali sobrou. Será que é tu? Por 3-2, as emoções de mais um dia do Rio Open, né? 30-15. Estamos no Rio Open 2024 e o jogo vai começar. Isso! Conheça toda a linha em creme e aerosol. Coitado. Nossa. Ai, meu Deus. Boa. Smash. Rafa, você é atleta? Duas partes na minha, e foi complicado, a gente subiu e baixou. Vai, Gabriel. Eu vou querer sair. Pra Capão. Problema bom,
lado. Olha o sucão de açaí. Eu comi um pouco nas hidratações. Thank you very much. E há 10 anos, a Claro conecta mais o que isso com os caras. Emocionante! Jogo de brazuca!